muito feliz. Ganhar 2 sorteios de uma vez ainda. E ainda tinha na rua R$21 voando. Como que os R$21 estavam, Miguel? Tava assim, ó, ele tava tipo dessa altura de mim. R$21 voando na rua, gente. O Miguel... Aí a pessoa me fala, não, deixa eu pegar qualquer aplicativo de transporte, é a mesma coisa. Opa, nada disso, hein? Pra que pagar mais caro se você só precisa de um... Oi, Flavors, está mais um capítulo diário do nosso nome. Pegou vocês. Como vocês devem ter visto no título, hoje eu trouxe alguns doces diferentes. Também trouxe. Bom, vamos abrir vocês por um, depois eu experimentar. Sour Patch Kids. Esse é o de chocolate. Também tem alguns gostos estranhos. Esse Juice Drop